Bora, molecada, é nóis, fechou. Semáforo, velho. Vambora. Eu não vi nada. Eu não vi, foi nada. Tava fechado, não vi. E aí, molecada, que não... já peguei no semáforo fechado, nem consegui falar oi pra vocês. Beleza? Tudo bem com vocês? Como é que você está? Eu vou... A gente tá indo, ó, radarzinho aqui, ó. Aqui assim, um avisa o outro. A gente tá indo numa choperia, cervejaria e choperia que tem aqui na cidade aqui da gente, Sorocaba, como vocês já sabem. Cervejaria Rei do Malte, lugar da hora. Quem não conhece, ai, buraco. Quem não conhece, super indico, lugar da hora. E a gente vai lá reunir a turma. Hoje tá Biga da Hornet, é aquela mesma do vídeo que eu quase morri, perdi o ar, fiquei uma semana sem ar. Essa mesmo. E esse aqui, Eliezer CBR 600RR Vrimeia, a do segundo vídeo no meu canal, onde eu fiz um vídeo andando nela. É essa mesmo. E vocês, pessoal, agora não tá, tem vídeo toda semana aí, não tá faltando. Não tô deixando faltar vídeo mais. Vou fechar a viseira aqui que vocês escutam melhor o que eu falo, não é não? Peguei o pior lugar aqui, hein? Peguei o pior lugar pra ficar. Peguei, foi o lugar. Vambora. Boa, valeu, moleque, me deu espaço. Vamos que vamos. Abriu, nós vai. E aí, molecada, vamos falar um pouco sobre o assunto mais comentado aí nos últimos dias, a greve dos caminhoneiros. Hoje são exatamente... Hoje é exatamente dia 2, não sei se é esse dia, não sei que dia que vai pro ar esse vídeo. Provavelmente não muito longe disso, dia 2 ou dia 3. E há boatos, né, de que a greve dos caminhoneiros irá voltar na segunda-feira, no dia 4. Parece que os caminhoneiros, assim, eu tenho contato com alguns caminhoneiros, né, alguns são da família e algo assim. Então, há alguns boatos, especulações de que no dia 4, da meia-noite de domingo para segunda-feira, agora, dia 3 para o dia 4 de junho, os caminhoneiros voltem para a rua para fazer a reivindicação. Foi uma parada aí por causa desse final de semana, porque também ninguém merece ficar 2, 3 semanas aí fora, longe da família, né? É complicado. Então, o povo tá meio... Agora tá descansado, né? Então podem voltar aí nas suas reivindicações, que eu super apoio, galera. Super apoio. Eu acho que a gente tem mesmo que reivindicar, né? A gente aqui, nós três, tem moto grande. Sabe que é uma moto que não gasta pouco combustível, é uma moto que gasta muito, né? São lados que você tem que ver quando você vai pegar uma moto grande disso aqui, desse jeito. Que é uma moto que você vai gastar um dinheirinho a mais nela, infelizmente. É pneu, é óleo, transmissão, é sempre mais caro que uma moto menor. Só que assim, é um hobby da gente. Eu tenho moto pequena também, vocês já viram o vídeo no canal aí. É uma moto que eu uso pra trabalhar, eu uso pro meu dia a dia. E essa aqui é o meu hobby de final de semana. Então a gente tá sempre gastando gasolina. E o preço da gasolina hoje todo mundo acha que é muito abusivo. E é realmente muito abusivo. Só que o que acontece? Os caminhoneiros, eles estão na rua para reivindicar o preço do combustível que eles usam. Hoje o caminhão usa diesel, então eles estão reivindicando o preço do diesel, não é o preço da gasolina. Só que assim, o povo acha que o caminhoneiro lá está reivindicando tudo, e não é isso. É o preço da categoria deles, o que eles precisam, o que eles consomem. Então eu acho que assim, o povo, ao invés de ficar se acomodando na casa, sentado no sofá esperando que alguma coisa mude,
levanta do sofá, você tira a bunda daí, descola a bunda e vamos reivindicar também, porque a gente também consome, somos consumidores. Entendeu? A gasolina não é só pra... O combustível não é só os caminhoneiros, não. A gente também consome muito combustível, e é muito combustível que a gente consome, né? Seja na sua moto, seja no nosso carro. Então vamos tirar a bunda do sofá e também reivindicar, né, a nossa categoria aí, que tá complicado. Parece que não tem união. O brasileiro tem um problema, cara. Não criticando o Brasil, que eu gosto muito do Brasil, sou brasileiro, nasci no Brasil, então eu não tenho que criticar o país. É um país muito bom, muito bonito, tem todo tipo sabe, a cultura do Brasil é muito boa. A única coisa que perde aqui é essa união, porque brasileiro não tem união, cara, não é unido. Talvez se seja para organizar uma festa aqui, uma balada, alguma coisa assim, daí tem a união para isso, mas pra fazer uma reivindicação não tem. O povo espera de outro, entendeu? Esse que é o problema. É duas coisas que pecam no Brasil: essa união dos brasileiros pra poder reivindicar alguma coisa, e nosso governo, que é uma bosta. Mas vamos ver até onde vai essa greve aí, como que vai ser. Espero que dessa vez dê certo. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui, já chegamos no lugar. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Um beijo, um abraço bem apertado no coração de todos. Valeu, é nóis.